responsabilidade é muito grande. A avaliação que a gente faz aqui é que o ano não está sendo bom, mas ainda temos 10 jogos, né? A gente não pode jogar toalha também, não é momento disso. Eu sei que tudo que eu falar aqui agora vai parecer clichê, é repetitivo, porque toda derrota a gente vem e dá uma desculpa, mas a gente precisa ser forte. O Atlético está num lugar onde não merece, por tudo que o clube viveu nos últimos anos, né? Igual você falou, é um ano de centenário, onde a gente acabou jogando por água abaixo as Copas, né? O título estadual praticamente ninguém considera. Então a gente tem mais 10 jogos pela frente, onde a nossa honra está em jogo, a honra de todos os atletas, da comissão, diretoria e principalmente a honra da instituição Clube Atlético Paranaense, que é mais importante que tudo. Obrigado. Valeu.